Essa semana, os aliados do presidente Bolsonaro, o pessoal ali das redes sociais, resgatou declarações do ex-presidente Lula em 2002 com questionamento às urnas eletrônicas. Como é que a senhora tem visto essa ofensiva do presidente em relação às urnas eletrônicas? O PT confia nas urnas eletrônicas? Como é que vocês imaginam fazer esse debate daqui até a eleição e pós-eleição, se ele eventualmente, como pretende o presidente, deve continuar, né? Essa escalada contra as urnas eletrônicas do Bolsonaro, na realidade, reflete o reconhecimento dele de que é difícil ele ganhar essa eleição. Então, o problema do Bolsonaro não é com as urnas eletrônicas, é com o voto do povo brasileiro. E ele vai tentar sempre ter um subterfúgio para justificar a sua derrota, né, ou para tentar fazer outros atos ou outras ações. Então, para mim, mostra isso claramente, né? O Bolsonaro foi eleito por urna eletrônica desde a década de 90. Ele e os seus filhos, e nunca fez nenhum questionamento forte e firme sobre isso. Faz agora porque está vendo que o resultado da eleição não vai ser um resultado positivo para ele, né? Em relação às urnas eletrônicas, o PT fez essa discussão desde que as urnas foram instaladas. Levantamos questões, discutimos com o TSE, mas o que nós vemos é que, de lá para cá, o sistema de urnas eletrônicas no Brasil foi aprimorado e se mostra um sistema confiável. Nós confiamos nas urnas eletrônicas. Participamos de todas as eleições com urnas eletrônicas e respeitamos sempre o resultado das urnas, que é o resultado da vontade popular.